Desconfiança entre Penitelli, Rússia, Esquadra, Dom Aleixo, Ralo, agressão física, Assoro, vítima, Ezequiel Soares de Carvalho, Toa Grava. Ezequiel Soares de Carvalho, Rússia, aldeia Aninfuik, Sukumadohi, Ralo, conferência imprensa, Rodiato, Sirene Lamentação, Assoro, agente polícia, Esquadra, Dom Aleixo, Nebe desconfia, Ralo, agressão física, Assoro, Sirene Oan, Ezequiel Soares de Carvalho e Esquadra Dom Aleixo, Lorong Ida, Fulanzeneiro, Tinenem. Família vítima, Rússio Comando Geral Penitelli, ato foto e medidas, assurne membro, Esquadra Dom Aleixo. Vítima, Honarang Graziela Soares, Anesamniwang, Honimão, Kedi, Saihusi Uma, Iare Beto, Tuir Dalang, pertence a Dalang Airport Unia, Iha Dalang, suspeito Honarang Inicial C, Rússio Kotuk, Rastatung, Vítima, Hakuak, Nokair, vítima ni Isin Lolong, parte sensitivo. E depois, vítima ni Mão, Lassimo, no Hatamba, suspeito de Hang Nusamak e Mirasta, no Hakuak, Hauni Aling. No polícia, toque das e fatem acontecimento. O problema é dané, a mi coopera ho polícia. No polícia, tula, a mi baduni fatem esquadra polícia Dom Aleixo. Wanhira to iha esquadra Dom Aleixo, Haruka vitima honi mau no inan aman sira tamabalarang. Lakleur, comandante esquadra Dom Aleixo, Merku, haruka fali vitima no ni inan aman saibaliur. No sira tahanghela vitima ni mau, kedi ihalarang. E depois, agente polícia dada kedi ba ihakotu, primeiro, basa dala ida ihatilung, no dudu ba iha paredi no tukutan dale ida iha ni kotuk larang. Depois haruka kedi kolu ni faru no tukutan dala rua iha koskeleta parte los. Se ke urbai rua ame ba kesa utona ni ba masida porsida se tempo na maka limitado ba laba lamai anto ame si seda ohi mo so kontak uta ame si ba kesa masih ame ni ha idene lasu utene mai be kasune ita sintine ligado mai be kasu ida ke labe la nesa ne ba ame sei lori to be minister public comandante esquadra Dom Aleixo inspetor assistente polícia Américo Fátima da Costa rejeita ne membro sira halo agressão física soro vítima Ezequiel Soares de Carvalho tamba moço problema e rotunda kumoro polícia toia fatin acontecimento hare vítima lori ne família ataca fale jovem balum e estrada hodi resulta emanen ruakanek e masira mos hato keisa ba polícia esquadra Dom Aleixo. E é na casa mansani se tem que informar ba polícia para polícia alo intervenção. Polícia alo intervenção e fatine. Mas se ela informa ba polícia, se ela ba intervenção tia, se ela ba kumal tia, fui informa a mi fim alo intervenção. Então, ida primeiro ida sai vítima né, bel sai fale suspeita, mas se ela fale ação ba na ema. Tamane ma kami caso na registro na iha ene, ani hari ini kata kami member sih halo checkpoint pas dari vista pania para atu oh atau apa sela maybe ya situasi ini nih sih lah sih lo kata mesel sih tur itu ya iya amnya resep sound it terpenting lapar nih kan sih dia ini santai ini monu antam sih lah kami oh insya perat kontak ambulans atau azura maybe ambulans lamai lalai santai sih lah familia lalai semua tur apa hospital. Caso ne registro ona ho número crime 004 no haruko ona ba iha Ministério Público. Na Plan Sever, Dilma Sujeti, GMN.